Temos o atleta da Jhemerson Team, Lucas Faccio. Que Deus me guarde, pois eu sei que ele não é meu de todos os dias. Mas a mão que vem do gueto, eu fiz o peito, o ventre, por fora, o guerreiro, poeta e por dentro, a memória. Essa história é de dólar e vários milhares. E o seu adversário no corner vermelho, da equipe Kaijin de Guarapari, Irwin Dantas. Pesadelo é um elogio pra quem vive na guerra, rapaz. Nunca existiu, nunca na frente. A minha gente sua frio, e um pretinho, sua cadela era um dos